Fala aí, rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vamos falar mais um pouco sobre Ninja Voltage. Cara, chegou o update. Esse Narutinho Byron, ele tá muito roubado. Meu Deus, chegou um Sasuke junto com ele também, mas o Sasuke parece que é meme, né? Se for pra pegar um boneco novo, que seja as skills aqui do Narutinho Byron. E, mano, tá pensando, ah, eu não sei, esse jogo tem 5 anos, será que vale a pena começar a jogar, não sei o quê. Mano, esse jogo aqui, ao contrário de outros gachas, você só precisa de um boneco forte. E esse boneco, não sei se é o mais forte ou o mais roubado do jogo, mas é muito roubado, tá muito roubado. Eu agora, só por causa dele, eu tô conseguindo ganhar no PVP de um monte de gente que eu não tenho nem chance. Ele é tão forte, tão quebrado, que ele carrega sozinho, né? Os outros personagens que eu tenho, morrem tudo, a gente não precisa nem entrar. Na verdade, o ideal, se eu quiser farmar mais ponto no PVP, era só usar o Narutinho sozinho, que eu vou controlando e tal. E eu faço a pontuação máxima, que aí ninguém vai morrer, né? Enfim, então ele é muito roubado. É, vale muito a pena vir aqui no Summon e tentar pegar ele, né? É claro que o lado ruim é que você ainda precisa ter um pouco de sorte, né? Eu tive, vamos supor, sorte e azar nos meus tiros. Por quê? Eu consegui pegar a ultimate dele, essa aqui, no segundo tiro. Então no tiro 20, veio a ultimate. Só que, olha onde é que eu tô aqui. Tô no round 4, step 1. Então, mano, eu já dei 90 tiros. Ué, mas por que você continuar atirando, né? Se você já tinha pego a ultimate dele logo no segundo tiro. Porque eu queria pegar o kit completo, né? Você precisa da ultimate. Você precisa essa skill aqui também, a skill 5 estrela dele, que eu tava tentando pegar ela. Aí tem a skill 5 estrela do rapaz aqui, como é que é o nome dele que eu esqueci? É, e tem duas skill 4 estrelas. As skill 4 estrelas você pega igual a água. É muito fácil. Agora, a skill 5 estrelas e a ultimate demora. E você pegou a skill 5 estrelas aqui no banner? Não. Eu dei 90 tiros. Cada tiro que você dá, você ganha um tirinho especial, né? Que é esse aqui, no caso do banner do Narutinho, do menino que eu esqueci o nome agora. Pra você vir atirando aqui. Então você vê, eu dei 90 tiros. Os 4 primeiros tiros que você dá aqui, você pega uma 5 estrela garantida. E o quinto tiro, uma 6 estrelas. Então eu tô completando isso aqui a segunda vez. É o próximo tiro de 10 que eu der lá no banner, eu vou ganhar esse ticketzinho. Vou dar o décimo tiro aqui também para pegar uma 6 estrelas garantida. Essa 6 estrelas garantida e 5 estrelas garantida, né, que são as 4 primeiras, não obrigatoriamente vão ser desses dois. Mas a chance de ser um desses dois é muito alta. Então eu peguei a skill do Narutinho 5 estrelas aqui, no nono tiro aqui. No nono tiro eu consegui pegar a skill do Narutinho 5 estrelas e completei o kit finalmente, né? Então realmente você tem que ter um pouco de sorte, não tem jeito, né? Porque não tem, não é igual o GTA, você pega o quilômetro e você vai com o quilômetro, você escolhe o que você quiser, né? Não tem quilômetro, não tem pitch, né? Ah, tipo, tem outros jogos que não tem quilômetro, mas depois você der 80 tiros, é garantido de vir o que você quer, né? O boneco, enfim. Não tem isso aqui também, não. Aqui é sorte, cara. Eles te dão várias maneiras, né, de você dar tiro. Mas se você não tiver sorte, não. Mas enfim, aí é F, né? Mas enfim, se você conseguir pegar o kit completo, o boneco é quebradíssimo, vai te carregar fácil. E é isso. Aí você vai montando a conta aos poucos, né? Mas tá muito quebrado. O que mais que veio, né, nesse update? Veio esse evento aqui da musiquinha. Que é uns eventos de uns minigames flopados que você tem que fazer 5 vezes, né? Que é, só pode fazer uma vez por dia. Tem que fazer isso aqui 5 vezes para poder pegar uma cartinha aqui no Pinel Missions. Aqui no painel, tá vendo? Painel é logar 5 vezes, fazer aquele evento ali 5 vezes, fazer uns negocinhos. Você vai pegar uma cartinha da hora aqui, boa pra status, né? Dar status do personagem. Enfim, então tem esta missão aqui que é interessante, dá 200 chinobytes, uma cartinha, dá umas paradas boas. Tem essa outra aqui, tá vendo? Eu já fiz a primeira parte completa, peguei uma carta, peguei bastante material, recurso para upar os bonecos.
E eu tô completando a segunda aqui, faltam 4 dias pra poder pegar outra carta também. Isso aqui é mais recurso. Então bastante coisa aqui de graça, né? Muito tranquilo. E este evento aqui que eu fiz no primeiro dia, são 1000 Xenobytes no total. É bem fácil fazer essas missões aqui, cara. Você pega 1000 Xenobytes. 1000 Xenobytes são 2 tiros, né? 2 tiros é coisa pra caramba, cara, nesse jogo. Enfim, o que mais que tem aqui no update? É, chegou uma parada nova. Que é? O Bonds. Pegou o Bonds, cara. O Bonds, como é que funciona? Você pode botar um ninja pra... Ele é tipo quando você casta a skill do teu personagem, vem um ninja que você colocou aqui e casta uma outra skill, né? É claro que não vai ser o dano padrão, né? Tá vendo? O dano padrão dela... Tá vendo? Tá com 20% da força. Então se eu tiver um cara lá que vai dar, sei lá, 1 bilhão de dano, ele só vai dar 20% de 1 bilhão, entendeu? Não vai dar o poder máximo, mas a chance de ativar lá, 100%. Então sempre quando eu solto a skill, o cara vai dar o follow-up. É, com a skill em 20%. Mas conforme você vai upando o bound, né? Ele chega até 180% do dano dele. Então fica bem roubado, né? Bem interessante. Ele vai ficar mais forte que o normal. Então são 2 skills em uma, né? E como é que faz para você ativar, né, essa skill? Porque você tem que ter, no caso do Narutinho, tem essa skill aqui. Que você vem... É... E você quebra o limite dela, cara. Você tem que fazer o esquema aqui, ó. Primeiro você tem que escolher qual personagem você vai usar pra Ninja Bound. Então qual a skill, qual a carta desse Naruto aqui que pode fazer o Bound? É o Rasengan, né? Então eu fui aqui Ninja Bound, você clica nela, ó, já tá inelegível porque eu já fiz o Bound na carta. Aí você gasta os recursos novos lá, que lançou também nesse update. Faz o Bound na carta, então toda vez que o teu Naruto, o teu personagem que tem a carta que já está no Bound aqui, usar uma skill, aquele personagem que tá lá selecionado, ele vai vir dar um follow-up e vai usar o jutsu dele também. E tipo, eu acho que... Vamos ver. Ó, das cartas, de todas as cartas que eu tenho, as únicas que tem essa poder do Ninja Bound, ó, uma carta aqui da Sakura, uma carta aqui do Sasuke, uma carta do Boruto, a carta do Naruto, do Byron, a carta aqui do... Cara, eu esqueci o nome dele, cara. Kao alguma coisa. Enfim. Esse aqui eu também já fiz o Ninja Bound, que eu tô usando ele pra farmar o evento. E esta carta nova aqui, do Narutinho. Essa carta veio da lojinha nova. Todo mundo pode ir lá e comprar. Então tem poucas cartas, não são todas as cartas que tem a habilidade do Ninja Bound, né? Então você tem que ver. Eu só conseguiria... Ah, eu quero que os 4 personagens do minha PT, eles... Quando atacarem, é o ter um ninjazinho para dar o follow-up. Então eu teria que usar o Narutinho, teria que usar o Kawaki, que eu esqueci o nome dele, o Boruto, o Sasuke ou a Sakura, né? Tem 5 personagens aqui que eu tenho, e o Naruto normal também. Eu tenho que tem o Ninja Bound, né? Eu vou tentar mostrar aqui esse esquema do Ninja Bound, porque no meu Naruto... Eu botei o... É o Kawaki, pô. Kawaki. No meu Naruto eu botei o Kawaki pra ser o Ninja Bound. Beleza? E no meu Kawaki eu botei o Naruto pra ser o Ninja Bound. Então vocês vão ver que toda hora que o Kawaki soltar uma skill, o meu Naruto também vai vir regaçando. Vou fazer um PVP aqui, vamos ver se eu consigo mostrar a força desse Naruto. Porque ele é muito roubado. É, eu aproveito e mostro o Kawaki. Cara, aqui tá com bônus, quase 1 milhão de força no nosso Narutinho, hein? Por causa do bônus. É um cara forte, ó. Esse cara parece ser forte, hein? O cara parece ser bem forte, então vamos pegar ele mesmo. Tentar fazer a boa, ouvindo o manual aqui. Vocês podem reparar que
O Kawaki, sempre que eu soltar o Rasengan, ele vai dar um follow-up. Que besta. Manual. Ó, eu tenho o Rasengan. Aí vai vir dar um follow-up. Tá vendo? Follow-up. Pum. Skill extra. E a mesma coisa, ele, toda vez que ele soltar a skill dele, mesmo ele sendo só a coleguinha, quando ele solta a skill dele, o meu Naruto dá um follow-up lá também. Cuidado aqui, beleza. A Jiraiya rodou. Sakaki Double Sharingan rodou também. Já rodou. Beleza. E esse Narutinho aqui ainda tem um. Já rodou com a skill, beleza. Ele tem um esquema pra você usar ultimate sem ter que entrar na sala, cara. Mas não é fácil fazer. Quando ele tem esse buff de speed, olha como é que ele é rápido. Né? Pra você soltar a ultimate sem entrar na sala, você tem que estar com o buff de speed quando ele passar mais ou menos, que ele passa, trava. Quando ele passou, vai travar, você ulta. Ele, tipo, mesmo estando fora da sala, ele vai ultar lá dentro, cara. É muito louco. E, tipo, já chega dando hit kill, né? Então, ativar. Rapaziada, só pra mostrar aqui o que eu tinha falado, que ele é roubado no ataque, que você pode ultar pra entrar na sala. Eu tava testando, né? Fazendo um ataque que eu consegui. É, olha só como é que é. Você que vem no bônus da speed. Quando você estiver, né, invadindo a sala, você ulta, ó. Ó, pegou aqui, eu vou ultar. Só que, tipo, a ult, porque quando você entra na sala, você fica alguns segundos sem poder se movimentar, sem poder soltar skill, né? Só que com esse buff de speed, você consegue soltar a ultimate antes da sala fechar. E ela consta que você soltou lá dentro, olha só. Eu soltei. E bugou. Soltei. Tá vendo? Ele solta aqui, mas na verdade explodiu lá dentro, matou geral. Entendeu? Show de bola, né? Isso torna ele muito roubado, que você luta sem nem entrar na sala, mata todo mundo. Os caras não conseguem nem se buffar, nem fazer nada. Entendeu? Boneco quebrado, cara. Boneco quebrado. Pra desviar dos caras, desviou. E agora vem, luta e é GG. Cara, muito roubado. Esse maluco não era fraco. Sem o Narutinho, eu não ia ter passado. Naruto falou, cara. Literalmente. Chegasse. É muito forte. Então, felizmente aí deu pra mostrar a força do menino. E tipo, você só precisa dele. Os outros caras estão aí só pra encher linguiça, entendeu? Só pra encher linguiça. Agora o ideal é você usar três personagens que tenham algum skill que debuffe, né? Que buffe o teu Narutinho. De alguma forma, tudo bem que ele já se bufa sozinho, já faz tudo. Enfim, então só tendo ele já é o suficiente pra você regaçar. O problema é que você tem que pegar o kit completo, né? Dá um pouquinho de sorte pegar o kit completo. Mas que veio no update aqui, as missões de painel já mostrei, né? Já, missão de painel muito boa. Veio essa, esse aqui é o passe de batalha, né? Passe de batalha também bem interessante. Bem interessante. É, quem tá tocando agora é o Killer Bee, né? Toda hora tem um show diferente aqui, agora tá tendo o Killer Bee. Killer Bee tá fazendo show ali. Muito legal, cara, esse update ficou muito da hora. E tipo, ainda tem um monte de coisa. O que mais que tem? Todo dia eles dão 10 tiros gratuito, cara. Tudo bem que é um banner flopado, que a chance de vir é bem menor, né? Eles vão dar 100 tiros gratuitos durante 10 dias, né? Cada dia que você loga, você ganha 10 tiros. Você dá aqui, pode pegar as skills novas lá do Sasuke, do Narutinho, do Kawaki e do Boruto, né? Enfim, eu não peguei nada de bom até aqui, foram 30 tiros já. Peguei nada, nenhuma ultimate, nada, nem uma cartinha dourada, nada, nada, nada. Só flop. Só flop. O rate aqui deve ser bem, bem baixo, né?
E tem esse outro banner aqui. Esse banner é interessante, mas são cartas antigas, né? É, ele dá esse recurso aqui, né, pra gente, de vez em quando, né? A gente consegue pegar alguns tickets desses daqui de graça, né? Enfim, cada ticket dá 3 cartas 5 estrelas, quer dizer, dá 3 cartas e uma garantida de ser 5 estrelas. E, pô, são os personagens que tem umas skills bacanas, sabe qual é? Então, se você quiser upar um personagem extra, pegar a skill 5 estrelas dele, já é interessante. Eu aqui eu consegui pegar a da... Meu Deus, eu tô velho, cara, eu tô esquecendo o nome. Eu já peguei a da Sakura e a da... Meu Deus, Tsunade, da Tsunade. Eu queria pegar a do Minato, né? Esse aqui é o Minato, eu acho. Esse é o Minato, Narutinho, é, meu Deus, Itachi e o homem de madeira lá, cara, Hashirama, é isso. Enfim, bem interessante, né? E o que mais que veio muito legal aqui, ó, um evento, cara. Tem um evento aqui que você faz diário, né? Todo dia você ganha, quando você loga, você ganha esse ticketzinho. Você faz essa DG rapidinho aqui, tem chance de dropar umas paradas muito bacana, né? E, tipo, só de fazer uma primeira vez já dá uns recursos bons. Todo dia você faz isso aqui, hoje eu consegui pegar essa ninja tua aqui, que ela é bem interessante. Beleza? Um evento tranquilo, faz uma vez por dia. Este aqui que é um godlike, Roundup Mission, cara. Isso aqui é muito bom. É, eu já tô farmando isso aqui feito doido. Né? Essa lojinha eu quero meio que limpar ela. É, a lojinha dá o kit completo de todos os personagens, né? Quer dizer, pelo menos as skills novas. O Boruto não dá, nem o Kawaki também não. Mas o personagem novo aqui, o Naruto e o Sasuke, ele tem as skills aqui. Só que é skill flopada, né? Só vai até 3 estrelas. Flopadíssima, dá nem pra upar. É, mas são as skills do boneco, né? Se você não conseguir pegar as skills do boneco, você tem pelo menos as 3 skills aqui, sem ser a ultimate, da forma flop, né? As 3 skills sem ser a ultimate da forma flop, você pelo menos tem o kit do boneco, né? Mas enfim, isso aqui é... tem por que gastar com isso aqui não. Aí tem as ninja tools dele, cada boneco tem a ninja tool. Como eu tô com o Kawaki e com o Narutinho, já peguei a ninja tool deles, né? A última que eu vou pegar vai ser a do Sasuke, eu nem vou poupar o boneco, mas eu vou pegar só pra ter, né? Já peguei do Boruto aqui. Tem muito recurso, isso aqui é pra upar o Ninja Way, né? Upa o Ninja Way, muito bom isso aqui, um modo novo de upar o boneco. Isso aqui também eu vou limpar aos poucos. Já peguei a chave do Narutinho. Tá vendo? Ó, ticket aqui de tiro. Gratuito, já peguei. Skill points. Tô pegando o livrinho também. Enfim, tem muita coisa. A loja é muito boa, dá muito recurso. Tá ligado? Então, velho, e é tranquilo de farmar isso aqui. Se você conseguir pegar o Narutinho, né? O que eu fiz? Peguei o Narutinho. Aí comprei aqui os fragmentos dele aqui, o Hero Fragments, pra botar ele 6 estrelas. E o Hero Gem para botar ele 7 estrelas. Aí conforme você vai upando o boneco, vai precisando do Hero Gems ali para upar o... Como é que é o nome? Pra upar o quê? O Link Board aqui, cara. Você vai precisando do fragmento do boneco para upar o Link Board, né? Junto com as chaves. Então já tô aqui no caminho 3, quase completando. Faltam 10 chaves do Narutinho, eu preciso dar mais 2 tiros no banner para pegar essas 10 chaves. Eu completo aqui o Path 3 e vou pro Path 4, né? Enfim, aí o boneco fica quebradíssimo. Então você pegando o Narutinho bombadão aí, e o pano ele passa a estrela, fazendo o Link Board, pegando o kit completo, pá, equipando ele com o Ninja Tu, boladão, né? O que você vai fazer? Você vai lá no evento, Roundup Mission, Solo Battle. Vai fazer essas missões aqui, ó. O que eu tô farmando é a Stage 4. Quarto estágio aqui que gasta 20 estamina. Isso aqui acaba rapidão e o Narutinho ele sola. Então, aqui
né? Eu tô usando os quatro personagens, que são os que dão buff, mas quem sola a fase é o Narutinho, né? O Narutinho vai lá, sola a fase rapidinho. Às vezes os caras até morrem. Você vê, o nosso Sasuke aqui tá flopado, 70k. O Boruto e o Kawaki, eu até dei uma mexida neles, foi umas cartinhas e tal. Pelo menos fazer alguma coisa, né? Mas o Narutinho regaça, ó, 78 mil. Ele vai lá, cada run, por estar tá usando os quatro personagens do evento, cada run que eu faço aqui, em média, me dá 100 mil pontos. É muita, muita coisa, cara. Ponto rapidinho que eu tô farmando. Você viu no evento passado, que eu não atirei nos bonecos, né? Então eu tava farmando a sofrência. Eu não tava conseguindo fazer o stage 4, eu tava tendo que farmar no stage 3. Porra, até desisti, cara. O evento ainda tá aqui. A lojinha do evento, ainda dá pra visualizar a lojinha do evento passado, mas eu quase não farmei ele, porque, mano, essa aqui, ó, quase não farmei esse evento passado aqui. Peguei nenhuma ninja tool, tá vendo? O evento passado foi flop, porque os bonecos, mas pelo menos eu peguei quase tudo aqui dos bagulhinhos, né, dos recursos, mas ninja tool e hero fragments eu tem porque não tinha condição, cara. O evento tava falando pouquíssimo ponto. Agora, este aqui, que é o atual, vai ficar mais 46 dias. Aqui eu vou zerar essa loja. Zerar não, né? Aqui eu vou pegar. Aqui eu vou pegar. Esse aqui também. Então, mais uns 3, 4 dias eu acredito que eu zero essa loja aqui. Tranquilo. Não precisa nem dos 40. 10 dias no máximo. Nós zero isso aqui. Mas, porra, cara. O jogo tá incrível, cara. Pelo menos pra mim, eu tô muito feliz no joguinho, né? Tô conseguindo fazer diárias rápido. É um jogo que dá pra jogar side, né? Como side game tranquilamente, né? Deixa a DG rolando lá no automático. Terminou a DG, clica lá, replay, tá? Nem perco tempo. Então é de boaça, cara, manter esse joguinho aqui. Eu vou continuar jogando, tô já fazendo os videozinhos. O desenho ficou um pouquinho maior do que esperado, né, pra variar, né? Mas, cara, eu tô muito hypado, velho, com esse jogo. Tá muito legal. E eu recomendo, cara, pra quem é fã de Naruto e não tem um joguinho legal nele no celular, né? Esse aqui é o melhor jogo que tem de Naruto pra celular, com certeza, né? Se você não tem um videogame, tem uns jogos bons em videogame, né? Mas pra celular, os jogos de Naruto são flop. Esse aqui eu recomendo, cara, pra quem curte, é bem bacana. E tá completando 5 anos, tá dando bastante coisa, mas muita coisa. Então dá pra você pegar o Narutinho, o Byron, e já começar a conta super forte. Beleza? E caso você queira, vou jogar e tal, não sei o que, cara, procura aqui a guild. Pode entrar na nossa guild aqui, nossa guild, né, que sou só eu. Eu deixei uns caras aqui, os malucos que jogavam comigo antigamente, eu não sei embora não. Mas vai que, né, se a galera decide começar a jogar, aí eu vou ter que ficar, rapaziada. Mas deixa eu ver aqui. Temos quantos membros? Dá pra botar quantas pessoas? Não sei. O jogo parou de jogar. Enfim, temos aqui, ó, Ourselves, procura lá. Eu não sei dizer se esse aqui é um L minúsculo ou um I maiúsculo. Mas eu vou mudar esse nome aqui para Ourselves normal, com L minúsculo. Eu tenho quase certeza que é um I maiúsculo, tá? Então, procure aí a guild Ourselves com I maiúsculo, né? E você vai achar. Se tiver L minúsculo, beleza. É nóis, né? Pode entrar, tá liberado para qualquer um entrar. Ainda temos 20 vagas aí, ó. 19 vagas, né? Mas, na verdade, tem 29 vagas, né? E os outros 10 aqui são inativos. Mas é que eu não quiquei porque pra GVG tem que ter alguém pra defender lá. E como os caras tinham pelo menos um boneco de 100k, 150k. Falei, deixa eles aí, né? Que deixa eles defendendo a GVG, né? Não vai fazer grande diferença que esse Narutinho aqui regaça pra botar um boneco de 600k. Se não for outro Narutinho, esse Narutinho aqui vai destruir, beleza? Então é isso, rapaziada. Um videozinho aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, não esquece de se inscrever no canal, compartilha com os amigos, beleza, rapaziada? Então é isso, vou ficando por aqui, um abraço a todos, até a próxima, família!